Você que acorda com dor de cabeça, dor na musculatura, sente dor nos dentes, sente estar apertando, rangendo os dentes à noite, provavelmente você está com bruxismo. Aqui na nossa clínica a gente trata o bruxismo com a placa acrílica, tá? Para estabilizar, e o Botox de masseter. Esse tratamento do Botox de masseter, ele reduz a força, aquela força que causa a tensão na musculatura, que te causa dor de cabeça, a gente reduz voltando para o normal, e aqui na clínica a gente consegue fazer isso com o seu convênio médico. Informe-se, vem! I need that go, y'all. Got hits when they throwing the fastball.